Tá na época de kiwi e ele é o ingrediente principal da nossa receita de hoje. Pudim de kiwi e chia. Vamos usar 4 colheres de sopa de chia, 150 ml de leite de arroz, 100 gramas de kiwi, 1 colher de chá de extrato de baunilha e 1 colher de sopa de açúcar mascavo. O açúcar não é mandatório nessa receita. Aqui eu escolhi colocar direcionado para uma criança mais velha, até porque eu estou usando uma fruta que é mais ácida, como o kiwi. Mas se o seu filho for menor de 1 ano, 1 ano e meio, você ainda não oferece, né? Que a gente não recomenda oferecer açúcar, você pode escolher uma fruta bem mais madura e mais doce, como a banana, a manga, que vai ficar igualmente delicioso e mais nutritivo. Começar colocando o líquido no liquidificador. E aqui eu optei por usar o leite de arroz, sem proteína do leite de vaca, mas você pode usar leite de coco ou leite integral de vaca, se você quiser, se for o que você utiliza em casa sem problema nenhum, até vai ficar mais cremoso. Lembrando que as receitas de leite de arroz e leite de coco, eu já ensinei aqui no Pra Papá. E também vou colocar o nosso kiwi. Agora, bater primeiro. E aí eu volto a frisar na questão da fruta da época, né? A fruta da época vai estar sempre nutritivamente mais rica, mais barata e vai estar mais doce, tá? Mas aqui, mesmo o kiwi sendo uma fruta da época, é uma fruta mais ácida. Então eu tô colocando 1 colher de sopa de açúcar mascavo. Vou bater bem. E só por último eu vou colocar a chia não dentro do liquidificador. Agora que tá bem batidinho, eu vou colocar numa vasilha e só depois colocar a chia. Quem já tá acostumado a usar chia na alimentação sabe que se você deixar ela hidratada em água mesmo por algumas horas, ela vai virar um gel, quase uma geleia. E é isso que vai fazer o nosso pudim ficar cremosinho. Então, aqui eu vou colocar a chia, misturar um pouco e lembrar para vocês que a chia é um super alimento. Ela tem uma quantidade boa de proteínas, ela é rica em fibras, rica em gordura ômega 3, que é essencial para o desenvolvimento neurológico da criança, cálcio, magnésio, potássio. Colocar chia, mesmo que seja o gel da chia, uma colherzinha de sobremesa que seja, nas papinhas, nos bolos, sempre vai enriquecer a preparação. E para não fazer lambança, não correr o risco de lambança, eu vou colocar de volta no copo do liquidificador, que tem esse biquinho. E agora é só distribuir em tacinhas, em potinhos, enfim. Levar para a geladeira. Eu diria que em 4 horas ele já fica com uma consistência bem boa. Mas o ideal mesmo é você deixar de um dia para o outro. Tá? Não esquecer de colocar um papel filme ou um recipiente que tenha tampa. Então agora a nossa sobremesa vai lá para a geladeira e depois eu volto aqui para mostrar como ficou a consistência e vocês vão ver que realmente é uma sobremesa que não deixa nada a desejar. E tá aqui a nossa sobremesa express, super saudável, deliciosa, que você tem que fazer aí na sua casa. Volta aqui para comentar, eu tenho certeza que os comentários vão ser ótimos. Não deixe de se inscrever e compartilhar os nossos vídeos nas suas redes sociais.